Bom dia, meninas. Aqui eu vou estar passando para vocês, porque tem muitas pessoas pedindo um mousse de maracujá. Aqui na minha batedeira eu coloquei duas caixinhas de creme de leite e uma caixinha de leite condensado e um pacotinho de suco de maracujá umide. E aqui eu vou estar colocando a minha gelatina incolor. Ela é uma colher de sobremesa de gelatina incolor, hidratada em 3 colheres de sopa de água. Levei ao micro-ondas, derreti ela e aqui eu vou estar colocando na minha mousse. E se vocês quiserem que o mousse fique assim, um pouquinho mais amarelo, é só você estar colocando umas gotinhas de corante do amarelo da Mix. E aqui eu vou estar incorporando esse mousse aqui com chantilly. Vocês usam de 2 a 3 xícaras de chantilly batido bem firme. Então aqui eu vou dar um pause, porquanto sou eu que estou filmando, eu vou ter que incorporar essa mousse. E aqui está a minha mousse já incorporada com o chantilly. Agora vou estar levando ela na geladeira para ela firmar um pouquinho para me rechear esse bolo. Para que o bolo fique mais firminho, vocês podem estar recheando ele de um dia para o outro, que ele vai ficar um recheio mais firme. Aí você vai conseguir trabalhar melhor com o bolo. E tem muitas pessoas que perguntam também se essa mousse eu posso estar usando ela naqueles copinhos para festa. Pode sim, porquanto fica bastante saboroso. Então, mais uma receitinha para vocês, amigas.